Evangelho do dia, com o Padre Aguinaldo, da Paróquia São Paulo Apóstolo. Ai de mim, se não anunciar o Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: o Filho do Homem deve sofrer muito, ser rejeitado pelos anciões, pelos sumos sacerdotes, doutores da lei, deve ser morto e ressuscitar no terceiro dia. Depois Jesus disse a todos: se alguém me quer seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz cada dia e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida vai perdê-la, e quem perder a sua vida por causa de mim, esse a salvará. Com efeito, de que adianta a um homem ganhar o mundo inteiro se perder e se destrói a si mesmo? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, Jesus está dizendo para nós: você quer seguir Ele? Renuncie, né? Renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e vem e me segue. Né? Então isso é fundamental a gente entender, não é? A gente só consegue renunciar a alguma coisa por algo melhor. Por exemplo, você que tem aí diabetes, aí, né? O médico fala para você: não pode doce. Você ama doce, não pode pudim, amo pudim, não pode bolo de chocolate, amo tudo isso. E por que eu deixo de comer tudo isso? Por algo maior. O que é algo maior? A minha saúde. Então, por causa da minha saúde, eu vou conseguir renunciar a essas coisas que eu gosto muito, mas eu vou renunciar por algo maior que a minha saúde. A mesma coisa Jesus está dizendo: nós só vamos conseguir renunciar ao pecado, renunciar à mentira, o egoísmo, não é? A falta de perdão, por algo maior, porque senão a gente não consegue, não é? E aí, Jesus é maior do que os seus pecados, não é? A bênção de Deus é maior do que isso que você está vivendo. Aí a gente consegue renunciar a algo por algo melhor. Então, enquanto a gente não entender que Jesus é melhor que o pecado, enquanto eu não entender que Jesus é melhor, não é, do que essa vida de ódio, de rancor, de mágoa, de ressentimento, enquanto eu não entender isso, eu não vou conseguir renunciar a essas coisas. Essas coisas vão ter lugar na minha vida: o ódio, o ressentimento, a ganância, e eu vou, né, ganhando tudo e passando por cima de todo mundo. Que adianta? Não adianta nada. Essa que é a grande verdade. Temos que viver bem, ter dinheiro, ter as coisas para poder, não é, caminhar, claro. A gente precisa de dinheiro para comprar comida, para pagar água, luz, não é? A internet e tantas outras coisas, não é? A escola. O dinheiro é necessário na vida, sem dúvida nenhuma, claro que é, não é? Mas ele não pode ser conquistado a qualquer preço, de qualquer jeito. Nós temos que entender que nós temos um Deus, e que esse Deus, não é, cuida de nós, cuida. O que vale o homem ganhar tudo e perder a vida, perder a salvação? Não adianta nada. Então, que Deus nos ajude na nossa caminhada. Amém.